I've been getting fucking thrown with your bitch. Ain't no chrome on my hip. I don't need a gal. I pull up, pipe your sister, then I dip. Now that's slick. Gravy taking trips. Fly out to Madrid and pour sangria on some tits. Ay, ay, coffee on my Jordans. Gravy so important. Pull up on your bitch like I'm Billy Bob Thornton. Ooh. Hoje é dia 3, ou seja, faz 3 dias que se passou o ano novo. Ano novo é uma época do ano de prazer, de alegria, de esperança, de amor. Tem aquela coisa das cores da camisa e da roupa. E o povo sempre fica na dúvida de que camisa usar. O que eu acho extremamente idiota. Porque tem uma... Que acho que ninguém teve a ideia de usar uma camisa colorida, talvez. Mas eu em si, eu usei branco. Porque eu acredito que a paz é o amor. E é... Mano, eu odeio gato, na moral. Eu tava dormindo esses dias nessa cama daqui e não sei da onde um gato brotou. Eu, tá ligado? Aqueles gatos que só brotam, aqueles gatos preto. Não importa se tá na Suécia ou no Japão, vai ter gato preto na rua. E ninguém gosta de gato preto. Quem é que comprou? Mano, parece que o governo compra gato preto pra jogar na rua. Porque eu nunca vi alguém realmente ter um gato preto, sabe? Pra quem é que não sabe, tem um cachorro. Eu gosto de cachorro, porque cachorro, se você pedir pra ele sentar, ele senta. Se você pedir pra ele rolar, ele rola. Agora, gato, se você pedir pra ele sentar, ele só desce pra você. Cachorro, tu pega a bolinha, joga e ele pega. Gato, se tu pega a bolinha, joga e ele arranha teu sofá. Desculpa pra quem tem gato, mas, tipo, gato é um bicho inútil, meu. E gato parece que qualquer sonzinho ele morre. Eu lembro que eu tava na casa da minha irmã, eu dei um peidinho de leve, tá ligado? Aqueles peidos silenciosos. E o gato morreu, meu. E cachorro, ele pelo menos te dá amor, sabe? Gato só te espia. Tipo, eu entro em qualquer lugar, o gato tá lá, me olhando. Nossa, ela dá. E ninguém tem medo. Tipo, eu sinto que se eu comprar um gato, o gato nunca vai me proteger, tá ligado? Eu duvido que algum de vocês já foi numa casa e tá lá escrito: cuidado, felino perigoso. O bandido vai arrombar a casa. Putz, Jorge, aqui não dá. Putz, cara, tem um siamês, meu. Vai dar merda, meu. Dá minha volta, bora, meu. Eu tô vendo aqui, mano. Tem uma puta de uma vista, não é? Olha isso aqui. Ai, que bonito, meu. Caralho. Então, tá 15 minutos tentando botar. E na verdade, ao invés de botar aqui, tu bota aqui. Então, agora estamos no meu apartment. E esse apartment é muito legal. E tem uma geladeira, uma torneira, um fogão. E tem miojo de graça. Pra quem não sabe, agora eu estou em Bombinhas. Bombinha? Bombinhas é um município brasileiro do estado de Santa Catarina. Sua população estimada em 2009 foi de 14 mil habitantes. É o maior município de Santa Catarina, com uma área de 34 mil km². Em Bombinhas tem várias praias, como Bombas, Bombinhas, Canto Grande, Conceição, Ribeiro, Mariscal e a Praia do Retiro. A população pode até parecer pequena, porém durante o verão vem milhares de turistas para frequentar. Mas enfim, dá pra fazer várias coisas legais aqui em Bombinhas, como... tacar miojo. Caralho. Mas aqui vai ser legal, eu acho. Pena que a gente vai ficar 2 dias. Então não deu pra gravar muito lá em Bombinhas, porque tipo, eu fiquei pouco tempo lá. E o tempo que eu fiquei lá eu fiz coisas que... sei lá. Mas quando tem algo legal pra gravar eu não gravo, e aí quando tem nada pra fazer eu gravo, que nem eu tô fazendo agora. Hoje é dia 14. Amanhã de manhã cedo eu vou ter que sair daqui, né, e ir pra outro lugar, outro canto. Outra localização também conhecida como minha casa. E amanhã o voo vai ser às 6 horas da manhã. E pra mim, pelo menos, parece que a maioria dos voos são cedo, sabe? Parece que das 5 às 10 da manhã são voos pra pessoas normais. E aí o resto é só pra cadeirante. E, enfim, eu vou ter que ir no aeroporto, claro, e pegar um avião. E eu gosto de avião. Avião eu acho algo legal, sabe? Mas tem muita gente que tem medo de avião, o que eu nunca entendi. Até um certo tempo atrás que eu pensei, tipo, pra quem nunca entrou num avião, pela primeira vez deve dar muito medo. Porque primeiramente eu vou chegar... Olá, senhores passageiros. Por gentileza, aperte o cinto. Meu, o que o cinto vai adiantar, velho? O avião bate no chão e explode. E aí dos 104 passageiros, 2 não sobreviveram porque não estavam usando o cinto. Que eles mostram como se fosse a pior coisa do mundo, sabe? Por gentileza, senhores passageiros, leia os cartões que estão indicados à frente da sua poltrona. E aí tu pega aquele cartão, né, velho?
E nesse cartão fala as 45 coisas mais improváveis de acontecer. Fala quando sabe quando vai aterrissar na água. Eu também nunca entendi como é que um avião vai cair na água e flutuar. É um avião? Não é um barco. Eu vejo as fotinhas assim, um avião boiando, sabe? E aí tem aquele escorregador inflável, sabe? Coisa mais legal assim, se eu tiver. Quando eu era criança, minha emoção eu era ir lá, sabe? Parece ser algo tão tranquilo. Sabe? E aí as pessoas iam descer no escorregador de boa, abraçava a filha. Eu não imagino isso na vida real. Leston, avião cai! Segura tua filha aí, meu! Vai afundar! E aí tem o velho que ronca, sabe? Que não importa o que acontece, o velho vai... E parece que todo avião tem que ter algumas coisas, sabe? Parece que eu chego no avião. Eu sento. Normalmente pego o Gol, né? Porque Gol é o mais barato, mais conveniente. E parece que eles fazem o design da poltrona. É que tem 14 anos, que pesa 46 quilos. Porque você tem isso daqui pra botar a tua perna. E aí, mas eu sou privilegiado, né? Então eu ganhei a parte mais conforto, também conhecido como mais 2 centímetros pra tu botar a perna. E aí também a mais conforto tem aquela porrinha atrás da tua cabeça, que é aquele saco, que ninguém sabe pra que serve aquele saco. Eu já tentei, eu pesquisei por 46 anos o significado desse saco e até hoje eu não aprendi ainda. Quando eu sento no avião e eu começo a fechar os olhos. Lá. Puta vida, meu nome. Mais 4 horas. Mas... Tadinha da mãe. É sério, tadinho da mãe. Meu, e a mãe fica tipo... Você quer biscoito? Tu quer comida, neném? Quer comida? E parece que não quer mais nada. O bebê só quer chorar quando entra no avião. Meu, quando eu tiver um filho e ele começar a chorar no avião, eu juro que vou dar a maior bica nele. Cala a boca, pô! Então, depois de um tempo, você tá relax, o bebê parou de chorar por 5 minutos. E aí, o que acontece? Ah, vem o carrinho. Aqui, senhor. Aqui é o mesmo biscoito pra todo mundo. E aí ele chega em você e pergunta: senhor, que bebida que você deseja? E você fala água, que é a única coisa que não tem que pagar. E aí eu como a água com aquele biscoito de tomate seco. Tá legal, né? Aquele biscoito que parece que tem gosto de terra. Aquele meio quadradinho. Que vem um pacotinho desse tamanho e é tudo que ele acha que você precisa pra um voo de 4 horas. Ou, mas é só esse biscoito mesmo que vocês oferecem? Não, senhor. Se você quiser mais opções, é só pegar o cardápio que está na frente da sua poltrona. E aí tu pega o cardápio de boa, não vê a hora de pedir algo. O sanduíche vai ser fresco, R$28. Como tá bom esse biscoito, né? Eu tô gostando do gosto desse biscoito. Quando você tá mais no voo, quando começa a descer, tu passa pela nuvem, sabe? E eu não sei qual o tamanho da nuvem, mas eu juro que o cara fica 48 horas na nuvem. Atenção, senhores passageiros. Aqui é o piloto Cleudio. Eu queria avisar que estamos passando por uma leve área de turbulência. Aí tu fica tranquilo. É uma leve turbulência. Tu acha que tu vai dar uns tremescos. Quando vai ver 5 minutos depois, o avião deu 4 rodopio e tua cabeça bateu no teto. Depois de ser tranquilo, né? Se não morreu até agora, pelo menos não de coração. Eles até aterrissa, né? O avião começa a andar assim no solo por uns 28 minutos. Parece que o piloto tá viajando, tá passeando, vendo as plantas. Sem contar que não pode estar celular nesse momento, que eu não sei porquê, né? Já tá no solo, não vai ter nenhum problema. Se o avião parar de funcionar, porra, já tá no solo. Pelo menos a gente vai cair e vai morrer. E aí para. E aí o povo começa a subir. Só que eu nunca entendi isso. O povo levanta e fica 20 minutos levantado. Em vez de só ficar sentado e esperar a porta. Enfim, aí eu chego no aeroporto. Aí aeroporto parece que todo o imposto vai pro banheiro do aeroporto. Porque tu chega no banheiro, tu não precisa tocar em nada. Quer lavar a mão lá, tem o sensor. Quer lavar o culto, parece assim, sabe, o jatinho lá. Mija, tem aquele sensor na frente, sabe? Eu sempre acho que aquele sensor vai filmar meu palmo. Aí tu sai e a aguinha desce, sabe? Coisa mais linda, assim, sério. Parece que tu tá em Dubai. Eu pensei isso, nossa, que mundo lindo que a gente está, né? Olha, alguém até sem mão ia poder usar esse banheiro. Só que eu me lembrei que alguém sem mão não ia precisar lavar a mão. Eu fiquei rindo sozinho por 45 minutos. Yeah.